Aventuras de Tom e Jerry! Break Games! Volta aqui, Jerry! Eu vou te pegar! Vai cair com tudo! Não, vai cair! Volta aqui! Toma! Toma! Vai cair! Você é muito maniquinho! Toma, naniquinho! O Tom é o melhor de todos! O Tom é muito forte! Ele é muito mais forte do que eu! Ratinho do caramba! Você é mais burro, Tom! Vou te pegar, cadê esse ratinho? Vou subir aí, hein, ratinho! Vou pular embaixo! Caiu! Caiu igual uma banana! Toma, ratinho! Você vai ver uma banana, Tom! Volta aqui que essa perseguição só está começando! Ratinho! Você só vence porque você é maior do que eu! E eu sou um rato e você é um gato! Só por isso! Toma, seu naniquinho! Pronto! E sabe o que eu vou fazer com você? Vou botar um monte de explosivos aqui, ó! Não faz isso! Pronto! Vai explodir, seu nanico! Toma! Você é um nanico, não tem amigo nenhum! Que droga! Olha só! Você pode até ser mais forte do que eu! Mas eu tenho mais amigos pra me juntar comigo e derrotar você, seu idiota! Você vai chamar a gangue dos ratinhos? Eu tô com medo, por favor, não chame a gangue dos ratinhos, porque eu tô com medo. Seu bocó! Que droga! Tu pode ser babaca, cara! Você não sabe, eu tenho vários amigos que eu vou me juntar com eles. A gente vai derrotar você um dia, seu vacilão. Vai ser derrotado. Vai ser esse ratinho de merda. Eu vou ter que fugir. Foge, ratinho. Toma! Droga! Galera, toma! Volta aqui, ratinho! E comenta aí embaixo o que vocês acham. Quem é mais forte? O Tom ou o Jerry, beleza? Ai, galera, tá bom. O Tom pode até ser mais forte do que eu. Mas eu tenho mais amigos. Eu vou ter que... Eu vou precisar de arrumar um amigo muito forte pra poder derrotar o Tom de uma vez. Nossa senhora! Ele tá lançando o carro! Polícia, me ajuda, polícia! Me ajuda! Calma, seu policial! Nossa senhora! Agora chegou o seu fim, ratinho! Melhor você correr! Vai! Pulei! Você não me acerta! Esse gato é muito bom, esse gato! Eu não tenho arma, Tom! Ao contrário de você, eu só vou no soco, idiota! Mas tudo bem! Caramba! Galera, quer saber? Nossa, ele roubou! Eu vou roubar a moto! Eu vou ter que roubar essa moto aqui! Desculpa, senhor policial! Eu vou pegar uma moto e vou atrás de você! Volta aqui, ratinho! Pronto, meti a fuga dele, galera! Agora eu vou atrás dos Vingadores, exatamente! Mas, galera... Olha como é que eu dirijo a moto! Todo bugado! Ai, meu Deus do céu! Mas, beleza, bom... Agora eu vou correr e eu vou procurar o Homem-Aranha, que é o meu super-herói preferido! E daí, quando eu encontrar o Homem-Aranha, eu vou poder finalmente ir atrás do Tom pra derrotar ele de uma vez por todas. Porque, por mais que ele seja forte, se eu for amigo do Homem-Aranha, ele não vai conseguir me derrotar. E daí sim eu vou provar que eu sou o mais forte, porque eu tenho amigos poderosos. É isso que eu quero. Então agora eu vou lá pra casa do Homem-Aranha voando. Mas delicioso esse negócio aqui, rapaz. Saca só, mexe pra lá. Mexe pra cá, vou pegando um sol que nem uma banana. Lagostinha. Lagostinha. Eu quero ver um jacaré, ó. Jacaré. Homem-Aranha! Quem que tá falando? O Jerry! Ai!
Ah, Jerry! O que você está fazendo aqui? Lanterna, lanterna, lanterna! Fala, Jerry! Quem que é você? Invasor! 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 Não, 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 não! Tô! Homem-Aranha, eu sou do bem! Eu quero ser seu amigo, cara! Eu preciso de ajuda porque tem um vilão que é o meu arqui-inimigo! É o Tom! Ele é muito malvado! Ele é um gato e eu sou um rato! Daí a gente fica brigando o dia inteiro! Só que tem um problema! Ele sempre perde, entendeu? Só que ultimamente eu tenho apanhado muito pra ele e ele tem falado que eu sou fraquinho e sou pequenininho. Então eu queria provar minha força pra ele, eu queria que você fosse meu amigo e me ajudasse a derrotar ele com sua poder de aranha. Você tem cara? Você tá achando que eu tenho cara de carrocinha? Toma! Ai! Eu não tenho cara de carrocinha não, seu Jerry! Desmantela aí, ó. Não tem cara de carrocinha não, eu vou pular na minha piscina aqui, ó. Ah, Homem-Aranha, por favor, Homem-Aranha, me ajuda, cara. Ah, e o que que eu vou ganhar em troca, hein, seu ratinho? O que que eu vou ganhar em troca? Olha só, eu sou o melhor ladrão da cidade. Eu roubo queijo, roubo caminhão, roubo carro, roubo tudo. Se você quiser, eu posso roubar um uniforme muito legal pra você lá da grife da Nike. Sério? Você vai roubar um uniforme do Homem-Aranha da Nike? Sim, você vai ter um uniforme de ferro muito da hora, com garras e tudo mais. Deixa eu pensar. Tá bom, eu vou te ajudar, ratinho, com essa condição de você roubar um uniforme super lindo pra mim. Eba! Olha só, eu já tenho um SRPG aqui que eu roubei lá da delegacia. Então, olha só, a gente pode começar nosso trabalho. O que que você acha da gente procurar o Tom nos becos da cidade pra gente começar a meter supapo nele? Sim, mas você precisa de uma arma como esta. Quer ver, ratinho? Quer ver, ratinho? Mas como é que eu pego essa arma aí, Homem-Aranha? Aqui, ó, uma arma como essa, que ela é muito a laser, tipo assim, você ó. Pega essa arma aí? Aqui, ó, a lanterna queimadora. Caramba! Ai, quase me queimou mesmo. Quase, viu? Quase. Pronto, ratinho. Então agora a gente tem que ir pra cidade, encontrar esse gato e mostrar pra ele o que é bom pra tosse. Beleza, mas você tem um calo? Tenho, só que você tem que esperar aqui na piscina. Toma um banho na piscina que eu vou pegar o carro. Eba, vou ficar aqui na piscina. Ai, tô relaxando muito bem aqui, tô ficando bem relaxado. Calma aí, essa... Ai, caramba! Opa, é o carro do Homem-Aranha? Nossa senhora, é um carro... Olha o carro do Homem-Aranha. Jerry, tô com problema. Peraí, esse carro não é tão bom, não. Esse carro do meu avô. Meu Deus, eu adorei o carro do seu avô, Homem-Aranha. Deixa eu dirigir ele, entra aí. Peraí, deixa eu entrar. Espera pra entrar. São dois trailers, um em cima do outro. Que coisa incrível. Vai, Jerry, entra aí. Tá, vou entrar. Entrei também, agora vai, Jerry. Será que você usou o nisso? Nossa! Ah, não, Jerry, cuidado! Calma! Vai derrubar os trailers! Homem-Aranha, tem um problema, Homem-Aranha. Ah. A gente entalou o trailer aqui. Vai desentalar. Dá uma ré aí. Não tá dando ré, não puxa. Opa, vai. Ré. Jerry do céu! eu tenho uma coisa aqui, ó. Não funciona, Homem-Aranha. Homem-Aranha, acho que eu consegui virar. Vai, Jerry! Uou! O carro voador! É o carro voador, Jerry! E agora a gente vai poder acabar com aquele rato nojento, gato, quer dizer. É gato, rato sou eu, tá maluco, cara? Tá bom, olha o trailer. Não sou nojento, não, eu tomo banho, tá? Tá bom, eu também. Pronto. Ô, Homem-Aranha, mas tem uma parada muito louca, porque o trailer que tava em cima de nós agora tá lá em cima, e daí o outro tá desaparecendo, e daí tá voando. É o trailer mágico, Jerry. Legal! Beleza! Agora é o seguinte, a gente vai ter que ir atrás daquele gato porque ele é um miserável e ele sempre fica atrás de mim. Agora é só a gente fazer várias besteiras na cidade que com certeza... Caramba! Meu Deus! O que aconteceu? Ah, Jerry, que é isso? Tá estragando, Jerry! Não, eu não fui. Tá, eu não confio tanto em você, hein? Mas não fui eu, juro por Deus. O trailer, ele bugou. Ó, essa arma de choque, ó. Quando você joga choque na pessoa. Toma! Jerry! Era pra dar choque, meu Deus, você é muito bravo! Toma aqui, seus caras vacilão! Do jeito que você pega essa bazuca, Jerry. Olha só como que eu pego a bazuca. Meu Deus. Ela entra dentro de mim. Tá, agora a gente só precisa derrotar o Tom, Homem-Aranha. Homem-Aranha, eu não sei onde é que tá o Tom. Mas não tá vindo de jeito nenhum, cara. Toma! Ai, caramba, parece o caminhão! Toma! Toma, seu amiguinho! Ah, troquei de Homem-Aranha, aquele Homem-Aranha. Trouxe um amiguinho, é? Olha como eu vou fazer pro seu amiguinho! Ai, não! Olha lá, derrubei seu amiguinho. Jerry. Homem-Aranha não vai ajudar agora, porque Homem-Aranha, ele me botou poder em Jerry. Vem aqui, Homem-Aranha. Eu vou acabar com esse teu amiguinho rato. Vai, Homem-Aranha, bate nele, Homem-Aranha. Ah! Ô, Tom,
Calma! Vai, Meryl, bate nele, Meryl! Nossa senhora! Fiz um quebra-mola de Porsche! Vai, Meryl, bate nele! Que toma, Meryl! Toma, Meryl! Olha! Esse Homem-Aranha... Não tem não, não tem não! Fica em pé! Fica em pé, Porsche! Tá aí! O Meryl vai te bater! Solta-me! O Homem-Aranha não, Homem-Aranha, bate nele! Daqui a pouco você vai morrer, então! Ah, não! Ai, meu Deus, eu vou ter que fugir daqui, eu tô muito machucado! Desmaia ele! Vai! Deixa o Homem-Aranha te bater aí, cara! Toma, Homem-Aranha! Para de bater nele, cara! Para de bater no Homem-Aranha, deixa só ele te bater agora, então! Toma! Agora vez, vai, Homem-Aranha, vai, Homem-Aranha! Vai! Pronto, Homem-Aranha! Mais um soco, ele desmaia! Mais um soco! Pronto, ele desmaiou! Pronto, Homem-Aranha! Obrigado pela sua ajuda! Isso, Homem-Aranha! Vai! De nada! Ai, não! Não bate no Tom! Homem-Aranha de bosta! Beleza! Mas agora a gente conseguiu ser mais forte que o Tom porque nós temos o poder da amizade! E agora, como prometido, eu vou roubar uma roupa nova e vou dar pro Homem-Aranha e ele vai ficar muito chique! Beleza, já roubei a roupa! Jerry, acabamos com o Tom, mas chegou a tua parte do cumprimento da promessa. Eu vou te dar agora, Homem-Aranha, a roupa do Aranha de Ferro. Toma! Caramba! Ah! Olha só o que eu tô fazendo! Olha essa roupa! Gostou, Homem-Aranha? Gostei, olha o que esse botão aqui faz! Ah!